bem com vocês? Vamos começar mais uma aulinha com a nossa organização e chamadinha do dia? Então vamos lá, eu sou a tia Larissa, professora do Jardim 1 da tarde de Mogi Guaçu. Um beijo para todos e vamos começar. Então hoje é terça-feira, ontem foi segunda-feira, hoje é terça-feira. Hoje é terça-feira, dia de alegria. Muito bem, terça-feira. Vamos escrever a terça-feira aqui na lousa com a tia Larissa? Então, ó, a palavra terça. Ó, o somzinho, ó. T, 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 com a letrinha T. Começa com a letrinha T. E pra ficar assim, ó, T, E, a letrinha E. Ter, ó, que tem um. Terça. Feira, ó. Olha esse somzinho da letrinha F, ó. É, olha só. Então a letrinha F tem um somzinho bem legal. Quando ela junta com o F e o E, ela fica, ó, feira. Terça. Feira. Mas qual dia do mês é hoje? Vamos lembrar? Ontem foi dia 15. Que número que vem depois do 15? Vamos contar com a tia Larissa, então? Então vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Hoje é dia 16. Olha só, para fazer o 16, eu vou fazer o 1 e o 6 juntinhos. Nós estamos no mês de fevereiro, que é o mês 2, né? Então a tia Larissa vai fazer um tracinho aqui, olha, e vou colocar o número 2, que é 16 do 2. Você pode fazer um tracinho assim ou pode fazer uma barrinha, tá bom? A tia Larissa fez assim para ser mais fácil para vocês entenderem. Muito bem, pessoal. Então agora a gente já sabe que hoje é terça-feira, dia 16. Mas e o tempo? Como que está o tempo aí? Então vamos lá para vocês olharem como está o tempo hoje. Será que está só está chovendo? Então olha lá na janelinha para vocês me contarem. Combinado? Agora vamos fazer a nossa chamadinha? Então vamos fazer a nossa chamadinha. Se eu fosse um peixinho, soubesse nadar, eu tirava a Emanuele do fundo do mar. Se eu fosse um peixinho, soubesse nadar, eu tirava a Júlia do fundo do mar. Se eu fosse um peixinho, soubesse nadar, eu tirava a Lívia do fundo do mar. Se eu fosse um peixinho, soubesse nadar, eu tirava Maria Clara do fundo do mar. Se eu fosse um peixinho, soubesse nadar, eu tirava o Natan do fundo do mar. Se eu fosse um peixinho e soubesse nadar, eu tirava o Raul do fundo do mar. Se eu fosse um peixinho e soubesse nadar, eu tirava a Laura do fundo do mar. Se eu fosse um peixinho e soubesse nadar, eu tirava a Nina do fundo do mar. Se eu fosse um peixinho e soubesse nadar, eu tirava o Nicolas do fundo do mar. Se eu fosse um peixinho e soubesse nadar, eu tirava o Murilo do fundo do mar. Muito bem, pessoal! Olha só, então essa foi a nossa organização de hoje, nossa chamadinha. Um beijo para todos vocês e vamos começar nossas aulinhas.